com o objetivo de construir uma proposta de política pública capaz de produzir resultados significativos na relação da sociedade com os agentes de segurança, o presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, realizou audiência pública com o seguinte tema: Segurança Pública, a importância da sociedade civil organizada no cenário estadual e nacional. O principal assunto foi o papel dos conselhos comunitários de segurança na evolução de políticas de segurança como agente preventivo. É no contexto de prevenção social, não prevenção situacional, o que a polícia faz. Na prevenção social, existe uma normativa de trabalharem juntos conselhos comunitários e os órgãos operacionais de segurança pública naquilo que diz respeito aos seus projetos sociais. E esses projetos demandados em conjunto com o CONSEG do bairro faz com que essa diminuição aconteça a partir do momento que você apenas não reage ao crime. Mato Grosso tem hoje 78 conselhos, 22 somente em Cuiabá e 4 na cidade de Várzea Grande. Presidente da União dos Conselhos de Segurança de Mato Grosso, Danilo Novaes, cita os resultados positivos da atuação dos CONSEGs em parceria com a segurança. Nós temos a experiência, né, de vários bairros que nós podemos trabalhar com a área de ações preventivas, que modificou a história do bairro, de chegar até o crime zero, onde tinha 6, 7 homicídios. A hora que nós implantamos algum projeto de ações preventivas naquele local, meses depois, nenhum homicídio. Outro bom exemplo vem do Distrito Federal, onde o programa Pacto pela Vida envolve a sociedade e os diversos núcleos de governo em ações integradas. O programa divide o mapa da cidade em 4 regiões, denominadas RISP, Regiões Integradas de Segurança, onde o diagnóstico é realizado pelo Conselho Local. A sociedade vai às reuniões dos CONSEGs, né, mensalmente, e levam todas as suas demandas. Demandas gerais, falta de policiamento, falta de estrutura, falta de iluminação. Todas essas demandas, então, são catalogadas e levadas para a Secretaria de Segurança, que, por sua vez, leva para uma primeira instância, que é a RISP. Se não for resolvido, vai para uma segunda instância, que é a CAISP. E ainda assim, se não é resolvida, ela vai até um conselho gestor, até mesmo com a participação do governo do Distrito Federal. O modelo representativo de apoio à segurança pública envolvendo a participação da comunidade nasceu das diretrizes do Plano Nacional de Segurança Pública em 2000. Apesar dos resultados apresentarem avanços, é necessária uma legislação que discipline políticas na relação dos conselhos e das forças de segurança. Neste sentido, o presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, disse que a primeira diretriz da audiência é pela formação de uma comissão que será responsável pela formatação de políticas para o setor. Foi muito importante essa interação e nós vamos partir agora para formar uma comissão aqui da Assembleia, junto com os conselhos, junto com o governo, para criar uma lei clara dessa relação entre conselho e Secretaria de Segurança.